Gaudete, gaudete, Christus exaltus, ex Maria Virgine, gaudete. Tebus ad excratie, omono clamamus, carmina letizie, debo teredamus. Gaudete, gaudete, Christus exaltus, ex Maria Virgine, gaudete. Gaudete, gaudete, Christus exaltus, ex Maria Virgine.
só o amar. Só o conhecer conta angustia a existência de um amor condenado. A alma já não cresce. Estupenda e miserável cidade, que me ensinou a ser alegre e feroz. Os homens aprendem já crianças. Experiência daquela vida ignorada, em descobrir em cada um mundo diferente. Pobre como um gato do Coliseu, morava num bairro de cal e pó, longe do campo e da cidade. Apertado cada dia em um ônibus barulhento. E cada ida, cada retorno era um calvário de suor e angústia. Estava dentro do mundo, aquele mundo de bairros tristes. Sobretudo podes escavar, tempo, esperanças, paixões, mas não sobre essas formas puras de vida. Viva México, está escrito a cal talhado sobre os muros dos templos. A cidade vazia, embora seja hora do dia quando as mulheres vão às compras. Os meninos que brincam com suas mães fora do pátio da escola. Aquele cheiro de mato banhado de frescor. Um pouco de paz é suficiente para revelar dentro do coração a angústia límpida como o fundo do mar em um dia de sol. Praças vazias de inocência, a luz do futuro a cada instante nos fere. É aqui que queima cada ato cotidiano nosso. Angústia também na confiança que a cidade nos dá. No ímpeto gotetiano, em direção a esses operários que mudos avançam, seus vermelhos trapos de esperança. Ok, Ailton, muito obrigado.